Várias mães deram à luz nas últimas horas do dia 31, mas foi a pequena Ana Luísa Silva Guerreiro quem chamou a atenção. Pesando pouco mais de 3 quilos e medindo 47 centímetros, ela nasceu a 1 hora e 2 minutos do primeiro dia de 2013 na Santa Casa de Misericórdia. Apesar da felicidade da família, a gravidez foi difícil e o dia do parto, além de inesperado, preocupante. Teve que fazer o transferimento dela de lá do municipal, lá de Barcarena, para cá, porque o médico achou viável, melhor ela vir para cá, tá? Porque aqui tendo mais recursos, né, outra coisa. E foi muito difícil, porque na viagem ela vinha sentindo muito, porque muita dor de cabeça, com a pressão que aumentou mais ainda, entendeu? Chegamos aqui, já estava 18, de novo, continuava 18 por 12, não abaixava. O nascimento de Ana Luísa estava previsto para o dia 16 de janeiro. Passado o susto, a mãe não esconde a emoção. Eu jamais pensei que ela iria nascer nessa hora, né? Eu esperaria lá para o dia 2, dia 3, mas nunca pensava que ela ia nascer na virada do ano. Esta verdadeira princesa, entre tantas crianças, era a mais requisitada pela imprensa. Usando rosa, a cor do amor, ela nos recebeu com serenidade durante um sono tranquilo. Isso é uma vitória. Você está se sentindo realizada? Com certeza, bastante. Muito mesmo. Eu desejo para ela muita felicidade, entendeu? Muita paz, muito amor, que ela seja muito feliz, ela, tanto ela como a mãe dela também.